Ei, vamos falar de primeiro beijo? Oi, meus amores! Voltei com mais um vídeo pra vocês e hoje eu tô aqui pra, de fato, o nosso primeiro tema do quadro Papo Reto. E eu vim logo falar de primeiro beijo com vocês porque eu recebi muitas perguntas pelas redes sociais pedindo pra abordar esse tema aqui. E como vocês sabem, aqui no Papo Reto a gente fala de tudo, sem regra e sem tabu. Papo é reto mesmo. Vamos falar então do primeiro beijo. Então, vou falar no geral as perguntas que eu recebi. Eu sempre falei pra vocês que aqui eu não vou revelar nome de ninguém. E eu recebi muitas perguntas. Cá, eu sou bebê. E agora? Todos meus amigos da escola me zoam por conta disso. Cá, existe uma idade pra dar o primeiro beijo? Cá, eu não tive uma experiência boa com meu primeiro beijo. E agora? Então, meus amores, hoje a gente vai falar mais ou menos de todos esses temas. Primeiro eu quero falar sobre idade para dar o seu primeiro beijo. Existe uma idade? Sinceramente, eu acredito que não exista uma idade. Eu acho que existe um tempo, sabe? Um tempo que você precisa estar preparado ou preparada e se sentindo confortável com a situação. Por quê? Porque você vai entrar numa vida nova, sabe? O primeiro beijo, ele abre portas, assim. É uma situação nova, é tudo muito diferente depois que você dá seu primeiro beijo. Eu falo por experiência própria. Existe idade? Pra mim não existe, mas você precisa realmente estar confortável com aquela situação de dar o seu primeiro beijo. E antes de mais nada, eu acho que você precisa conversar com seus pais. Sim, gente, independente da sua idade. Se você é novinho ou novinha, ou se você já não é tão novinho ou tão novinha, nunca deu um primeiro beijo, eu acho que precisa sim conversar com os pais. Aliás, esse é um tema que eu queria falar com vocês, que aqui no Papo Reto, a conversa que vocês vão ter aqui comigo não substitui a conversa que você precisa ter em casa com seu pai e com a sua mãe, gente, tá? Os pais são muito importantes em qualquer fase da nossa vida. Hoje eu tenho 26 anos e ainda assim eu conto tudo pra minha mãe, peço conselhos, porque eu não sei de tudo com 26 anos, né? Acho que eu nunca vou saber de tudo. Então eu peço conselhos e converso tudo com a minha mãe. Então é isso que vocês precisam fazer. Se você tá agora se sentindo preparado ou preparada pra dar o seu primeiro beijo, você tá afim de um carinha, de uma menininha, você tá com vontade de ficar, conversa com seu pai ou com a sua mãe. Fala com eles que você tá gostando de alguém ou que simplesmente alguém te chamou a atenção e que você tava afim de dar seu primeiro beijo, gente. É muito importante essa conversa, sabe? Acho que pai e mãe sempre conseguem instruir de uma forma melhor. Eu sei que muita gente tem vergonha, mas vocês não precisam ter vergonha, gente. É pai e mãe, sabe? Antes de eu dar meu primeiro beijo, eu conversei muito com a minha mãe. Meu pai, eu ainda tinha uma barreira com ele, sabe? E aí, o que que eu fiz? Essa é a minha experiência. Eu conversei muito com a minha mãe e pedi pra minha mãe conversar com meu pai. Mas eu não escondi de nenhum dos dois. Quando eu dei meu primeiro beijo, a minha mãe foi a primeira a ficar sabendo, porque eu acabei de ficar com o menino e fui falar com a minha mãe. E meu pai ficou sabendo logo em seguida porque a minha mãe contou a ele, tá? Então é muito importante você conversar com seu pai ou com a sua mãe sobre o seu primeiro beijo. Se você ainda é bebê, é muito zoado ou zoada, gente? Sério, não esquenta. Eu já passei por isso também, sabe? Não existe idade. Então às vezes você tem, sei lá, 20 anos e nunca beijou na boca. E qual é o problema? Se você ainda não se sentiu preparado, se você não encontrou ninguém que te chamasse atenção, ou aquela pessoa que, sabe, deu aquele friozinho na barriga, se você ainda não encontrou essa pessoa, não dê seu primeiro beijo por pressão, gente. É a pior coisa que tem. Pode calhar de você ter uma experiência ruim, como eu recebi relatos de pessoas que deram seu primeiro beijo, tiveram uma experiência ruim e não conseguiram ficar com mais ninguém. Pois é, então você tem que dar seu primeiro beijo quando você se sentir preparado, tá? Então, sem pressão de ninguém, deixa o amiguinho ou a amiguinha zoar, não tem problema, gente. Os outros zoados por tanta coisa, você vai ser zoado porque nunca beijou na boca? Super normal. Então, não ceda às pressões. Seu primeiro beijo, como toda primeira vez na sua vida, você tem que estar preparado, você tem que estar se sentindo muito confortável. Você não pode fazer isso como se fosse uma obrigação, sabe? Ai, tenho tantos anos e preciso beijar na boca? Não, gente, isso não rola. Recebi também e-mails falando, Caio, eu tive meu primeiro beijo, eu não sou bebê, mas eu tive uma péssima experiência, fiquei com trauma. Pois é, gente, tem gente que acontece, né? Sei lá, vai ver que o beijo da pessoa não encaixou com o seu beijo, porque existe beijo ruim? Depende do ponto de vista. De repente, um beijo que é ruim pra mim é bom pra você e o que é bom pra você é ruim pra mim, concorda? Então não é porque sua primeira experiência foi ruim, até porque a experiência do primeiro beijo é muito nova, gente. Confesso que é uma sensação estranha no começo, sabe? Por ser muito nova, pode ser que você ache que foi ruim e de repente nem foi, entendeu? Então se permita viver uma segunda experiência,
Procure uma pessoa que se encaixe com você. Mesmo que você ache que a sua primeira experiência foi ruim, não deixe que isso forme uma barreira em você, sabe? Ai, minha primeira experiência de beijo foi ruim, não vou ficar com mais ninguém. Não, gente, você precisa partir pra outra, sabe? Vai procurar alguém que te chame a atenção e quem sabe no seu segundo beijo seja uma experiência incrível, você se apaixone ou não, né? Então se permita viver a sua segunda experiência, mesmo que a sua primeira experiência do primeiro beijo tenha sido um pouco ruim. E eu sei que vocês vão me perguntar, eu dei o meu primeiro beijo com 12 anos de idade, muita gente vai falar, nossa, muito novinha! Mas, gente, foi a idade que eu me senti confortável pra isso, sabe? E foi no meu tempo, não foi no tempo de ninguém. E como eu disse a vocês, eu conversei muito com a minha mãe, né? Eu tive total aprovação dela, até pro menino que eu ia ficar na época, minha mãe total aprovava ele também. Então foi muito tranquilo pra mim, o meu primeiro beijo foi muito bom, apesar de ser muito estranho. Foi uma sensação muito diferente, como tudo, toda primeira vez na nossa vida é uma sensação muito diferente. Foi muito bom, eu gostei, eu continuei com o menino que eu fiquei durante um tempinho, então a gente meio que deu uma namoradinha. Então é isso, gente, não existe regras pro seu primeiro beijo, não existe também, como eu falar pra vocês, uma fórmula como beijar bem, como me perguntaram, gente, porque o beijar bem, como eu disse, é muito relativo, porque de repente um beijo que é bom pra mim não é bom pra você, né? De repente também você encontra uma pessoa que não tem a mesma maneira de beijar que você, e de repente uma outra pessoa se encaixa, o beijo perfeito, sabe aquele beijo de novela? Então, pode ser que você encontre uma pessoa exatamente assim, hoje, sabe, eu tenho meu beijo de novela, né, vida? Dá um oi, vida. O que, que é isso? Fala oi. Olá. Thiago tá aqui, gente, assistindo o vídeo. Então hoje eu encontrei o meu amor. Nosso beijo se encaixa perfeitamente, não é? À toa que nós estamos juntos há 7 anos. Então sim, gente, não tem uma maneira correta de beijar, sabe? Cada pessoa beija de uma forma diferente. Então aos poucos você vai vendo aí que certos tipos de beijos se encaixam perfeitamente e outros nem tanto. E aí, gente, eu queria mais uma vez fixar nesse vídeo que você não precisa ter vergonha de falar com seu pai ou com a sua mãe. Sério, se permita ter uma relação íntima com seus pais. Isso é muito importante pra tudo na sua vida. Caso você tenha vergonha de falar com seu pai ou com a sua mãe, bota ele pra assistir esse vídeo aqui e fala pra ele, pai, mãe, eu queria que vocês assistissem um vídeo onde a Ká fala um assunto que eu tô querendo falar com vocês, mas eu tô meio assim. Então dá um pontapé inicial, bota eles pra assistir esse vídeo aqui, né? Pra eles verem que, assim, você tá querendo conversar com eles de alguma forma. E se você é pai ou mãe, tá me assistindo, é muito importante falar também que você precisa estar aberto à conversa do seu filho. Às vezes, o meu pai, por exemplo, na época, ele era um pai muito rígido, muito severo, assim, e ele não me dava essa abertura de conversar com ele, né, sobre o que eu queria dar meu primeiro beijo, que eu tava afim de um menino. Então, se você é pai ou mãe, se permita também viver essa experiência com seu filho. Eu não tenho experiência nenhuma como pai ou mãe, eu ainda não sou mãe, né? Mas eu sei o quanto é importante essa relação, né? Essa afinidade entre pais e filhos pra tudo fluir melhor, né? Então, se permita também, deixa seu filho falar também o que, que ele tá achando, qual a experiência que ele quer viver e aconselhe ele da melhor forma que você achar da sua criação com seu filho. Bom, meus amores, então foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Eu espero que eu tenha tirado algumas dúvidas, que eu tenha falado tudo que você queria saber sobre o primeiro beijo. Mas caso eu não falei e você tem vergonha de deixar seu comentário aqui abaixo, no nosso primeiro vídeo sobre o Papo Reto, eu deixei no link, no box de informações, um link de um formulário onde vocês podem entrar em contato comigo. Então procura esse vídeo aqui no canal, nós temos uma playlist aqui no canal sobre Papo Reto, a nossa playlist chama hashtag Papo Reto, é só ir no primeiro vídeo, clicar no formulário e deixar sua perguntinha lá, não precisa de nome, não precisa de nada, só basta deixar sua pergunta mesmo. Não esquece do meu like aqui embaixo se você curtiu esse vídeo, de se inscrever aqui no canal que eu vou deixar sempre um botãozinho passando aqui e também de me contar aqui nos comentários o que é que vocês acharam. Espero que eu tenha falado tudo, mas se eu não falei, me conta aqui nos comentários que eu vou querer saber. Um super beijo no coração, e não é o primeiro beijo, e até o próximo vídeo.